Fala galerinha, tudo bem com vocês? Aqui quem tá falando é o Setsu e vamos aí pra mais uma Game Pensando falando sobre One Piece. Rapaziada, no vídeo de hoje eu quero estar trazendo um jogo novo pra vocês, tá? É este jogo que vocês estão vendo aqui, rapaziada. Ocean Adventure Age, beleza? Este jogo, galera, está muito insano. Eu vou estar trazendo bem direitinho tudo pra vocês. Vale lembrar que eu vou estar mostrando pra vocês 8 códigos insanos aqui nesse vídeo, beleza? Eu vou estar deixando também na descrição. Então, caso você queira ver e pegar aqui apenas os códigos, pode estar indo na descrição que você vai estar pegando bem direitinho também, né? Vou estar mostrando pra vocês aí como vocês vão estar baixando, né? No caso, no APK Combo, né? Que também vou estar deixando o link na descrição, beleza? E, rapaziada, vamos aqui jogar esse tutorialzinho aqui pra gente estar vendo aí um pouco da gameplay, tá? Então vamos lá, galera. Olha só que insano, cara. O jogo tá bem legal, né? Parece ser um jogo bem bacana, né, galera? Então vamos lá, ó. Voltando aqui, ó. É um jogo idol, tá, rapaziada? É um jogo idol, assim como os padrões, né, que a gente conhece já no game e tal. O jogo foi lançado aí no dia de ontem, tá? Na verdade, no dia 6, né? No dia 6 ele foi lançado, a gente descobriu ontem, beleza, rapaziada? Então, estamos aqui trazendo pra vocês, né? Vamos aqui, tá upando aqui os personagens. Upando o Chopper. Beleza, de Creuza. Opa, isso, velho. Bem da hora o game, velho. Tá bem legal o jogo. Batalha. Vamos ver a batalha aqui agora, né? Botando aqui 3 personagens. Beleza, beleza. Então, vamos fazer essa troca, né? Show. Combate. Aí olha isso, galera. Insanidade pura, né, mano? Os personagens, eles têm umas habilidades. Não é tão, tá lá, tão, ah, o melhor de todos. Não, cara. Mas, cara, se você gosta de jogos desse tipo aqui, velho, deixa nos comentários aí o que você achou desse One Piece. Ó, tem habilidade também, cara, mas não é habilidade daquele padrãozinho, daquele jogo que a gente conhece, né? Tanto do Glorious, tanto do Kimetsu no Yaiba que a gente tá jogando agora também, né? Não é o mesmo tipo de habilidade, né, galera? Vocês podem ver que lá eles têm um pouco mais de capricho. Aqui não, né? Mas sim, tá bem legal o jogo, bem da hora, bem insanidade pura, né? Eu quero tá abrindo aqui a parte aqui dos códigos pra gente tá colocando os códigos pra vocês, beleza? Então, fica no aguardo e fica acompanhando aqui essa gameplay insana que vai ser sensacional, mano. Ó, vale lembrar, rapaziada, que o jogo, ele tá pelo APK Combo, né? Eu acredito que eu já tenha falado, mas ele não está ainda nem pela Google Play e nem pelo iPhone. Infelizmente, a gente tem essa dificuldade aí com muitos jogos idos, tá, galera? Vamos lá, combate. Show de boletas! O Chopper não tem cura aqui nesse jogo, não, é, mano? Geralmente ele cura, né, velho? Vamos, matamos o Zoro aqui. Insanidade pura, né? Cara, a gente vê um pouco de erro aqui, velho. Mas eu acredito que é porque a gente tá pelo emulador, velho. Emulador aqui, Android 7, mano. Ai, ai, mas tudo bem, né? Vamos lá. Quill. População. Caraca, tô clicando aqui em várias paradas, mano. Beleza. Qual que é a missão aqui? Upgrade 2 heróis até o level 10. Ah, beleza, então vamos lá. Upar até o level 10. Cadê o level? Cadê o level dele, velho? Ah, foi pro level 20 aqui, beleza. Vamos aqui até o level 4, né? Até o level 20 também, show. E o Chopper, né? Vamos até o level 20 também, beleza. Então colocamos 3, né? Acabou a experiência, na verdade. Ele ficou no 13. Vamos tá voltando aqui. Pra tá recebendo aqui essa recompensa zona insana, rapaziada. Agora vamos ver qual que são os códigos, galera. Vamos ver qual que são os códigos. Eu acredito que eu já tenha liberado, ó. A gente clicando aqui em cima, a gente vem aqui, ó. Deixa eu ver. Switch account, custom service. Troca região. Limit Crew. Vamos procurar aqui, galera. Vamos procurar aqui essa insanidade pura. Beleza, rapaziada. A gente vem aqui, ó, galera. Deixa eu estar mostrando pra vocês. Opa, cadê, ó? Benefícios, tá? Aqui em benefícios a gente vai estar pegando nossa recompensa diária, de login e tal, tudo bem. E tem aqui embaixo, ó, Redden Code, né? Esse Redden Code aqui vocês vão estar utilizando, galerinha. 8 códigos insanos que eu vou estar trazendo aqui pra vocês agora, tá? O primeiro código deles que vocês vão estar colocando aqui, o Redden Code, vai ser esse código aqui, ó. Epic Summon 50, beleza? Epic Summon 50, vocês vão estar dando exchange e vão estar pegando aí, ó, 888 diamante, mais alguma coisa aqui, foi muito rápido, não cheguei a ver, tá? O próximo código, galera, vamos aí pro segundo, One Piece 666, beleza? One Piece 666 vai estar nos dando o quê? Deixa eu ver. Caramba, uma demorazinha pequena, um lagzinho pequeno, né, pra gente estar recebendo nossa recompensa, mano. Deixa eu apertar aqui exchange de novo. 10...
Sumo, acho que foi 20 sumos, mano. Próximo código, rapaziada, a gente vai estar trocando aqui Epic One Piece 777, tá? A gente só troca o final de 666 pra 777. Beleza, mais alguns. Isso aqui eu acho que é sumo, velho. O próximo código vai ser o 888, tá? 888. Próximo código, rapaziada, vai ser Epic Summon 66, tá? A gente já fez o 50, então esse aqui vai ser o 66. Próximo Summon vai ser o 88, Epic Summon 88. Rapaz, estamos ganhando bastante desse bichinho aqui. Tomara que seja... Como é que se chama? Sumos mesmo, né, mano? Próximo código, galera. Esse número aqui, ó. 9H3YHKNYQ, beleza? A gente vai estar vindo aqui, exchange. Muita coisa legal, né? Vamos aqui para mais um, que é o nosso último código, beleza? Exchange 888 diamantes. Show de boletas. Agora a gente vamos estar gastando esses sumos, velho. Vamos ver se a gente pega alguma coisa de boas aqui, mano. Rapaz, o bicho tá travando, mano. Será que é optimização do jogo mesmo, mano? Não sei, né, cara? Só vocês estão achando aí pra ver mesmo. Então vamos aqui, ó. Grow, cadê? Grow. Pub. Aqui na pub a gente tem 40 sumos azul e 22 desse roxinho, né? Então vamos lá. Tiros avançados. Avançados a gente utiliza então o roxo. E o normal a gente utiliza aí o azul. Vamos estar dando esses normais aqui? Vamos ver se a gente pega alguma coisa boa. Acho que eu peguei uma Nami agora, né, mano? Ah, peguei fragmento e uma Nami completa. Ah, né? Tudo bem. Vamos lá para mais 10. Mais fragmento de personagem S. Eu acho que esses sumos normais aqui, eles são bem fraquinhos, mano. Eu acho que é basicamente aqueles sumos mais fracos que a gente tem em todos os jogos, tá ligado? Beleza, fizemos aqui os 40 sumos. Vamos aqui agora para o tiros avançado, rapaziada. Então vamos lá. Ó, aqui a gente já garante um personagem laranja, né? A cada 10 sumos, beleza? E no 1000... A gente vai estar pegando, no meu não, no 80, né? Completa 80 para você estar recrutando no draw um random SS crew. Então vamos lá, 20 tirozinho aqui, ó. Vamos ver se a gente pega aí algum SSS, né, velho? Ah, ganhamos aí um Hawking, beleza. Vamos ver se a gente pega mais alguma coisa. Opa, dois personagens S, cara. Na hora, velho. Ó, vista também, mais um personagem S. Caraca, eu tive sorte, foi nesse tiro, velho. Da hora, velho. Ah, as habilidades estão bem legal. Isso aqui ficou meio bugado, né? Tudo bem. Vamos lá para mais 10. Ó, veio um amarelo aqui de novo, né? Ah, não. É fragmento de SS. Ah, legal, legal. Show. 60 sumos aí na conta. Sobrou alguns, cara. Mas deixa eu ver se tem aqui alguma coisa aqui a mais pra gente tá interessante, né? Deixa eu ver aqui se a gente consegue tá fazendo aqui no... No pub, né? Na Divination. Deixa eu ver aqui. Divination. Ah, só vai liberar 48. Ability. Ah, beleza. Aqui, isso aqui é aquela habilidade que ele vai estar lançando com o passar do tempo do jogo, tá? Vamos ver se a gente consegue enxergar aqui todos os personagens, mano. Rank, não. Crio Shards, não. Crio Ilusão. Aqui. Crio Ilustração, galera. A gente vai observar, cara. Que isso, mano? Zoan. Da hora, velho. Da hora, mano. Então temos aí esse personagem, velho. SSS, né? Rapaz, tem a Hobby Christmas aqui, cara. Da hora, velho. Nossa, mano. Tem muito personagem aí, Yamatozona. Nossa, velho. O Mihawk Summit Roar. Da hora também, velho. Cara, tem muito personagem, velho. Olha esse Soap Gold. É, papacapim. Que isso? Olha isso, velho. O Sandy German. É, papai. Personagens SSS, tá, galera? Olha aí o Magellan. Magellan. Da hora, velho. Barba negra. Insanidade pura. Caramba, mano. Kizaru God. Kizaru God. Que é isso, papai? Kuzan. Aoi Kid. Ó, o Sengoku, velho. Sengoku aqui? É o Sengoku mesmo, mano. Da horinha, velho. Então, temos muitos personagens, rapaziada, no jogo. Então, isso significa que o jogo, ele não é novo, tá? Na minha opinião, o game, quando eu vejo muito personagem assim, cara, é porque ele não é novo. Ou então, foi baseado em algum outro game, tá ligado? Então, só resta a gente estar esperando aí pra ver se a gente pega uns personagens legais pra tá fazendo os testes, né, mano? Antes de qualquer coisa, deixa eu tá colocando esses personagens aqui pra tá batendo aqui, velho. Vamos ver aqui uma batalha aqui, um combate agora acirrado. Vamos tá tirando esse personagem aqui. Eu vou estar colocando todos esses personagens S que a gente pegou, né? Não sei nem o que é que eles fazem, nem a posição deles, mas vou colocar eles aqui nessa posição aqui. Tá, vamos estar deixando então também o Luffy, beleza.
Vamos lá. Ah, tá. Skill. Defesa. Deixa eu estar botando aqui, então, no lugar do Luffy. Esse pangaré aqui, ó. Ah, pronto. Ajuste. Beleza. A habilidade aqui já tá ativa, né? Combate. Vamos embora, então. Vamos embora, então. Olha isso. Habilidade do Hawking. Ataque básico, na verdade, né? Eles estão level 1, galera. Vale lembrar isso aí também, né? Ó, ih, papaca pro Nordeste. Legal, hein? Então é isso, rapaziada. O que vocês acharam desse jogozinho lindo, insanidade pura? Eu não sei se eu vou jogar, não sei se eu vou trazer mais vídeo, mas se tiver batendo aí 1.500 views ou então 250 likes, a gente vai estar trazendo mais conteúdo desse jogo. Vai estar até brincando, tá? Dito isso, galerinha, muito obrigado e tamo junto. Valeu!